Em apoio a moradores, vereadores pedem ao Ministério Público que promova ação contra a obra do metrô em Ipanema. A Praça Nossa Senhora da Paz, em Ipanema, foi inaugurada oficialmente em 1917. Por ter uma grande área verde e de lazer, é considerada um ponto nobre da cidade. No entanto, a praça será interditada por um tempo para que sejam realizadas as obras de conclusão de uma nova estação do metrô, assim como ocorre na General Osório. O projeto vem provocando polêmica entre os moradores e o governo. Os moradores de Ipanema não são contra mais uma construção de estação de metrô no bairro. No entanto, eles querem a preservação da Praça Nossa Senhora da Paz e que não sejam destruídas 113 árvores. É o que nós vamos conversar com a senhora Inês Barreto, coordenadora do projeto de segurança de Ipanema. Inês, qual é a proposta dos moradores? Nós queremos que o uso dessa praça seja preservado. De que forma isso pode ser feito? Em vez de colocar duas entradas e saídas de metrô nos dois cantos da praça aqui, junto às grades, nós estamos propondo ao governo que faça essas entradas e saídas na rua Visconde de Pirajá, logo na esquina de Joana Angélica e esquina de Maria Quitéria. Nesses dois trechos da Visconde de Pirajá, as calçadas são largas, são enormes, inclusive do lado esquerdo de quem vai para General Osório, tem estacionamento, que pode pegar, ter quatro vagas e tal e completar. Nós poderíamos ter quatro confortáveis entradas e saídas de metrô, de modo que a população tivesse pleno acesso aos trens. Outra preocupação é em relação às 113 árvores. Isso vai ser um impacto ambiental muito grande. Não só na questão da sombra, do frescor, do oásis que é essa vegetação na praça, como também o impacto na fauna, né? Existe uma fauna rica, variada, que vive desse ambiente. De acordo com um estudo realizado pelo RIMA, relatório de impacto ambiental, o projeto destruirá o meio ambiente. E para evitar que seja construída a estação, foi realizado um abaixo-assinado que já coletou mais de 14 mil assinaturas. A população, então, resolveu arregaçar as mangas e foi uma coisa assim, emocionante, impressionante o envolvimento dessa população. Foram prédios, lojas, condomínios, cafés, porta da universidade, porta da igreja, na praça, no calçadão, todo mundo se movimentando. O resultado é que assim, em menos de 40 horas de trabalho, porque nós não fazíamos todo dia, cada um teve de pegar um pouquinho do seu lazer e do seu trabalho para fazer isso, né? Mas nós conseguimos mais de 14 mil assinaturas já. E as assinaturas não param de chegar. É impressionante. E o mais interessante é que a maioria dessas assinaturas foi presencial mesmo. Quer dizer, são pessoas comprometidas com a preservação da praça. É isso que o bairro quer. Na Câmara Municipal, parlamentares já estão se mobilizando para resolver o impasse. O vereador Carlo Caiado encaminhou uma ação para o Ministério Público solicitando o tombamento da praça. A Câmara tomou iniciativa desde 2009, até de minha autoria, um projeto de lei de tombamento da praça. Foi aprovado na Câmara em primeira e segunda discussão, mas infelizmente o prefeito vetou esse projeto. E através da mobilização da sociedade civil foram colhidas 12 mil assinaturas. E nós estamos encaminhando ao Ministério Público, estamos encaminhando para o governo estadual e governo municipal para que a gente mobilize que a praça não seja acabada, como é o projeto do governo do estado de construir uma estação de metrô na praça, acabando com toda a praça. E essa mobilização não é contra o metrô, e sim contra acabar a praça, que não se faz necessário uma estação do metrô interditar a praça por em torno de 3 anos, em função do mal do metrô. Existe tecnologia de engenharia que pode ser feita a estação sem acabar com a praça. Lá existem árvores centenárias, 113 árvores, e que essa preservação ambiental é fundamental, e fora a área de lazer, que é pulmão da zona sul da cidade, que representa a Praça Nossa Senhora da Paz.